Fala galerinha, beleza? Tamo na área e hoje aqui estamos com GTA San Andreas. Manos, antes da gente ir pra missão, só quero mostrar pra vocês aqui o seguinte. Se a gente entrar aqui na escola de direção ou na autoescola, olha só que bacana, a gente tem uns quadrinhos aqui pra poder apreciar. Mas se liga que tem uma minazinha ali, ó, com bagulho em cima, bagulho azul. Isso significa que, na verdade, inclusive, vocês até já viram lá fora os carros, né? Só vamos chegar aqui na TVzinha, ó. Dá um grau aí, 360, ouro. 180, ouro. Derrapar e parar, ouro. Story controle, também ouro, que é o com o carro de polícia. Frit e deu uma volta, também ouro. Esse aqui, na minha opinião, foi o mais difícil, galera. Eu fiquei várias vezes tentando. Inclusive, acho que ontem à noite eu fiquei, sei lá, mano, mais de meia hora tentando fazer essa bagaça aí. E só chegava, o máximo que eu cheguei foi 99%, até que enfim eu consegui o ouro. Aqui também, ó, espiral de cones, ouro. 90, esse aqui também foi bem difícil. Também conseguimos o ouro. Duas rodas. Mais um também extremamente difícil. Gira e vai. Esse aqui foi molezinha. Você tem que vir de ré, dar um giroflins e chegar ali. Manobra pitch também foi ouro de primeira, sossegadão. Giro aéreo foi mais ou menos, não foi tão difícil, mas também não chegou a ser fácil. Habilidade na cidade, que é o que você tem que dar uma corrida, dar uma volta na cidade sem danificar o carro. E é isso aí, conseguimos ouro em todas, beleza, galera? Conforme eu falei no vídeo anterior, foi algo que assim, mano, como você tem que tentar várias vezes uma ou outra prova, e isso ia demandar bastante tempo, eu não quis gravar, tá ligado? Teve aí uns 2, 3 vídeos atrás que eu fiz as missões e que eu consegui fazer todas, tá ligado? Foi tipo uma ouro, prata, bronze. A intenção da série, tipo, era fazer as missões, e a gente conseguiu concluir, né? Aí depois, futuramente, sozinho aqui, sem gravar, eu fui fazendo todas aqui, fiquei muito tempo até que eu conseguisse ouro em todas, tá? Daí liberou essa minazinha aqui, ó. There's too much of you for me. Você vai ter que comer mais se quiser impressionar essa dama, magrelo. Ela curte um cara gordo, tá ligado? Se no personagem do jogo fosse eu mesmo, ela já estaria apaixonada. Mas enfim, vamos sair aqui da autoescola, que o negócio é o seguinte, galera. Ele liberou aqui alguns carros pra nós. Se liga aí, ó. Ele liberou esses dois carros aqui, que são carros velozes. Esse aqui é o da prova. E liberou esse carro muito doido aqui também, ó. Tá ligado? Mas a gente nem... Mas eu não vou pegar nenhum desses carros, mas tá liberado. Foi ouro em tudo. Pra que você possa fazer as missões com mais algumas missões lá no futuro, com o César Vial Pando, aí você tem que terminar todas as provas na escola de direção ou autoescola, né? Ah, mano, olha isso, mano. A pessoa cometeu um suicídio e a polícia quer vir atrás de mim. Sai fora, mano. Mas então, galera, é isso aí. Estamos com ouro e tudo. E é nóis. Vamos fazer essa missãozinha aqui agora, ó. Que eu consegui aumentar a minha capacidade pulmonar. Hold on. You trying to tell me you can't swim? Seriously, when I'm in the deep water, it panics me. Plus, I'm terrified of eels and squid and seaweed and... Okay, dude, see, I know you're just trying to make excuses now. Look, CJ, I need someone from outside the triad who I can trust. Alright, so let me get this straight. You want me to swim around in dirty dock water, dodging little brown jelly beans and Vietnamese gangsters, to put a bug on a boat in the harbor? You're so negative. Listen, man, when I was a kid, swimming off the Santa Maria, I once got a condom stuck to my face. Hard like that stays with you for life.
believe that. I have a confession to make. I'm blind. No shit! Yeah. Although I've trained my other senses to a point where you wouldn't notice my handicap, in the water, they'd be quite useless. All right, Woozy, relax. Don't beat yourself up about it. Look, I'll do it. É, pagando bem, que mal tem. One last thing. You do know that I'm black, right? And not Chinese. I'm blind, Carl, not stupid. Você tá ligado que eu sou negão, né, China? O bagulho aqui é louco, irmão. Ó. Maluco, sou correndão, mano. Pensa no nevoeiro, tio. Você é louco. Vamos lá nas docas, então. Mas é isso, molecada. Conseguimos 100% do ouro lá na autoescola. Até pensei em gravar pra vocês, mas como ia ficar algo muito maçante, eu não queria fazer como as missões da ambulância, do táxi, tá ligado? Que foram missões que eu deixei o vídeo acelerado. E teve gente que comentou que não gostou. Então eu preferi não gravar. Até porque o intuito principal da série, que era completar as missões, eu fiz há 2 ou 3 vídeos atrás, eu não lembro. Né, porque existem mais algumas missões aí no futuro que são com o César Vialpando, o nosso cunhado. Né, então você precisa concluir todas as provas na autoescola para poder liberar lá na frente as missões com ele. Não precisa ser tudo ouro, tá, pode ser tudo bronze, não tem problema, você só tem que de fato fazê-las. Mas aí fazendo tudo ouro, você libera lá a namoradinha que você pode dar uns pega nela e libera aqueles carros muito loucos também. Pode crer, mano. Jenzão, velho, pulou de roupa e tudo mesmo, hein? Não quis nem saber. E outra coisa que eu fiz também... Outra coisa que eu fiz também foi aprimorar as habilidades aqui de natação. Vai, brother, sobe! Não é natação, né? É ali, ó, capacidade pulmonar, tá vendo? Nas estatísticas, segundo item. Notem que eu melhorei ele bem pouquinho, só pra ser o suficiente pra fazer a missão mesmo. Nossa, mano. Eu de verdade jamais ia conseguir fazer essa parada aqui, isso é louco. Imagina passar numa caverna de água assim. Vamos esperar a barrinha ali voltar. Estão vendo que ela está enchendo aos pouquinhos? Para que a gente não corra nenhum risco de perder danos de vida afogado aqui, né, mano? Vamos lá, CJzão da massa. Ixi, é esquema de patrulha aquilo ali, mano. Os caras tão... Vamos, CJ, nada? Bora, fio. Hey, what was that? There, a man in the water. He's gone under. Porra, mas vocês são muito chato, mano. Eu vou morrer assim. See that over there? I see him. Porra, galera, sai fora. Vocês são muito chato, hein, mano.
Tá, o navio tá ali na frente, né? A distância aqui pro navio. Pô, sério que vocês são chatos assim nesse nível? Hey, we gotta check over there. Shit, I don't know what I saw. Vamos, CJ, vamos nadar, vamos nadar, vamos nadar, vamos nadar, CJ, mergulha. Mano, já era, nós vamos morrer. Anybody else see that? Vamos, fôlego, recupera. Ah, meu Deus! Shit, he's been down there too long. Mano, olha esse fôlego que ele não recupera nunca. E olha a nossa vida. Vou ficar paradinho aqui pra ele tentar recuperar todo o fôlego ali. Os caras ainda não me vê. 1h50 da manhã, olha o que a gente tá fazendo. Mano, eu espero que a gente ganhe muita grana com isso, na moral. Bora, CJ, vamos nadar, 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 vamos nadar. Vamos, CJ, nada! Beleza, galera, a gente vai ter que ir suavão, tá ligado? Valeu, irmão, é nóis. Fica gelo aí, tio. Não dá pra saber se aquele maluco vai vir pra cá ou não, mano. Os caras estão tudo de faca também, mano. É, ninguém ia me ver, né? O cara também é cego. Junto com os brothers dele. E GTAzão da massa, hein? Pô, não tem nenhum coraçãozinho pra recuperar a vida, mano. Aí, vocês querem dificultar nós, hein? Eita, moleque doido. Tomou o dibre, hein? Quase, hein, galera? Aí, já quero convidar vocês, mano. Deixa o like pra nós aí. Pra fortalecer e ajudar muito aqui na divulgação desse vídeo. Do meu trabalho e no crescimento do canal, beleza? Esse barulhinho interno de navio, mano. Essa missão aqui é muito louca, tio. Eu só queria completar minha vida ali, mano. Que vai dar BO aqui. Nós vai estar lascado, hein. I'm gonna kick your ass. I'm gonna hit your ass. Ferrou, galera. Não, CJ! Meu Deus, mano! Meu Deus, CJ! Levanta! Meu Deus, cara! Tomei trocentos facadas do maluco!
Preciso achar a vida, galera. Tem que ter alguma vida aqui em algum canto. Nossa, o CJ foi esfaqueado, mano. Você é louco. Nossa, eu não boto uma fé que não tem vida. É, galera, a gente se lascou, hein. O maluco desceu a peixeira em nós, hein, tio. Caramba. Pera aí que eu tô pensando, galera. Deixa eu ver se eu quebrar essa parada aqui, mano. Fechou. Porra, tio. E fechou. Putz, lá também tinha. Devia ter quebrado lá, mano. Galera, eu vou matar esses malucos aqui, mano. Ai, ai. Meu Deus, cara. Não. E aí, tio, vocês estão tirando nós? Don't blame me, blame yourself. You cool now, huh? Que a parada é louca, irmão. Aqui fechou. Nem que demore a missão, galera. Valeu, falou. Ah, olha a minha vida, mano. Eu não vou me arriscar, não. Você tá maluco? Que fechou, né? Vai de barquinho pra lá. Manobrar, né, galera? Vamos dar ré aqui nessa parada. Vamos fazer certinho o bagulho. Nossa, 11 mil, tiozão. $11.000 tá bom, né? Dá pra brincar um pouquinho. Bom, eu não vou andar tudo isso. Porque, inclusive, mano do céu, tá me dando uma agonia essa névoa. Essa fumaça que tá rolando, você tá maluco, tio. Aí, ó. Até que enfim. Já vamos. Vamos fazer o quê? Deixa eu ver aqui. É desse maluco aqui ou não? Não é, né? Vamos à próxima missão do japonesinho ali, galera. Do China, na real, né? China, Japa. Uzi, my man. CJ, you caught me on my way out.
business? This is the big one. This is the one that is going to seal my place in the Red Gecko Tong. But something's come up, and I gotta sort things out myself. Excuse me. Little Lion, what's the news? Damn! Why today of all days? Ih, deu ruim. Okay, shit. Take Guppy and go check it out. Trouble? The Da Nang boys are arriving today on a container ship. Little Lion's gone to check it out. I really gotta go too. Hey man, look, don't even trip. I'ma handle this for you, alright? Thanks, my friend. Your help and friendship has been invaluable to me. Thanks, man. What are the guys? Oh, they're getting a helicopter to do a couple of flybys of the ship. Look, if everything goes well, I'll call you in a week or so and invite you to my new spot. É, tiozão. Vamos que vamos, molecada. Hey, what are you doing? Just bumped into Woozy on his way out. Feel me in. I thought I'd go with you. Well, we ain't rolling. We're whirling. Strap in and strap up. Vamos que vamos, irmão. Me sinto aqui com o comandante Hamilton, tá ligado? Where are we headed? To the boat. It's moored out in the bay. Oh yeah, I see it. You better lock and load. They'll be on their guard. Lock and load. Vamos que vamos, descer chumbo na molecada. Anda devagar, brother, pelo amor de Deus. Ué? Eu acertei o maluco. Ah, eu acho que isso é... Lost everything but my blade. Eu acho que isso é programado, tá ligado? Isso deveria acontecer. Eu só tô com uma faca, mano. Cadê minhas armas? Do you see any survivors? No, nobody getting out of that alive. Ah, não sairia, é seu rato. Você acha mesmo? Você tem a audácia de falar isso de mim, maluco? Me dá essa 12 aqui. Demorou. Porra, irmão. Tá, se nós subir aqui eu tô morto. Vocês estão ligados, né? Ô, o cara ali, irmão. Ai, ai. Yeah, got a gun in your face, huh? Você vai ficar atirando mesmo, truta? E aí, quem que tá na melhor, irmão? É óbvio que eu já vou pegar essa arminha aqui, né, pai? Vamos lá, galera. Esse navio aqui tá dando o que falar, hein? Ô louco, CJ. Vai ficar caindo mesmo. Não, aqui ele não sobe. Vamos ter que subir aqui. Ué. Os caras vão tirar mesmo, hein? Na maldade. Ó a vida do CJzão lá de novo, hein? Porra, o cara se despencou mesmo, cara. Haha, CJzão, velho.
Olé, tomou o dibre, hein? You're dead now. What did you do? I'm going in myself. Aê, maluco doido, eu já vou pegar esse coração bolado aí. You got a death wish? I ain't such a buster now, huh? Watch it. Já tô bom de munição. Deixa eu voltar lá e pegar o coraçãozinho. Aí, ó, filé, mano, filé. Será que o CJzão vai direto? Valeu! Tio. Pô, os containers são... são blindão mesmo, hein? Quase que eu ia me jogar direto, mano. Deixa eu dar uma bisoiada aqui, ó. Pode crer. Keep it down. You wanna bring the snake head down here? Cabeça de cobra. Not long until we're drinking cola in the free west, eh? Hey, who the fuck are you? I'm gonna kill you. Mano, vocês não me conhecem. Porra, já tomei tiro, mano. I come to you. Next time I kill you. Ah, louco, aí que nós achamos, tio? Nem sabia disso aqui. Porra, CJ. Aí não, CJzão. Achei que você ia subir ali no esquema, cara. Aí, moleque. Aqui vocês vão ver agora. Nós é gangsta, moleque. Respeita. Respeita minha história. Ah, molecada, merecemos ou não merecemos esse like? Lógico que merecemos. Hey, you, help us. Hey, please, help us. Calma aí, tio. You want this to get ugly? É nóis. Chega mais. Nossa, é vários malucos, não é um só. Please, the snake had tricked us. We're prisoners. Please, help us escape. E aí? Ah, quer dizer que nós vamos ganhar uma katana? Oh, não deixe ninguém vivo na sala de operações. O jogo é cruel mesmo, hein? Não deixe ninguém vivo na sala de operações. Vamos, CJ. Vim resgatar os mano, as mina e os mano.
yeah, he. What you gonna do now? Tá ligado, né, tio? Você tá ligado que você atirou no cara errado, né? Cadê o tiozinho Xing Ling? Vamos, CJ, dá HS, mano. E aí, Xing Ling Yong? Olha o tamanho do armário que veio tretar com o cara. O que, mano? Nossa, sério que foi fácil assim? Sério? Foi tipo fácil demais assim? E aí, qual que é a treta? Tá, é mais ali do lado, né? Acho melhor vir por aqui, ó. Ain't that a surprise? I got a gun. Pô, quase que eu matei os mano. E aí, galera? Thank you for everything. É nóis, molecada. Ah, louco, 15 mil. Eu vou até dar umas... piracutuiadas com esse bagulho aqui, ó. Nossa, que aquela parada laranjada, mano. Onde que é isso? Do pôr do sol, da calçada? Ó. Eita, moleque doido. Será que sobe? Eita, moleque. Fechou, né, mano? Agora nós vem aqui, ó. Já dá aquela viagenzinha mítica. Agora nós tem a katanona, ó. CJzão de katana, ó. Feio, feio, feio. Já era mesmo, hein, tiozão. Vamos ver aqui. Falta essa missão aqui só agora, né? Mas teve gente que me pediu pra fazer algum tipo de vídeo curto essa semana. Então esse aqui eu acho que não vai ficar tão curto assim, mas também não vai ficar tão longo assim. Então esse vídeo vai ficando por aqui. Demorou, molecada? Espero que vocês tenham gostado. Muitíssimo obrigado pra quem tá acompanhando o canal, pra quem tá assistindo a série, pra quem tá participando, deixando like. É nóis, valeu mesmo do fundo do meu coração. Belezinha? Naqueles que me disse gritão, fiquem na paz. Abraço do Vaz e até a próxima. Caramba. Fui!